A moto é forte demais. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Tô aqui fazendo esse test ride na Daytona 660. Que motinha que roda lisa. Mesma motorização, só muda a configuração ali, alguns acertos da Trident e a Tiger Sport 660. Anda muito, rapaziada, anda muito. Canhão. Um evento que tá tendo aqui na Tiger, aqui em São José do Rio Preto. Nunca dei numa carenada, primeira vez. Motinha da hora. Anda muito bem. Curva ligeiro que a moto sai de traseira. Percebi que a moto deu uma escalapadinha de traseira ali atrás. Nunca acelera esses motorzão na curva. Nunca. Eu acho que ela não tem kick. Esse modelinho eu acho que não. Eu acho massa 3 cilindros pelo fato que é ali o equilíbrio perfeito entre 2 e 4 cilindros. A moto acelera bem, responde muito rápido. Não é aquele tranque igual a 2 cilindros, mas também não é tão devagar embaixo quanto a 4 cilindros, ou seja, é perfeito. Muito bem calibrado. Ainda mais fumando 3 cilindros nesse modelo aqui. Teria fácil, hein? Motão. O Miguel vai ficar bravo comigo, mas eu vou dar só uma voltinha mais ali atrás do... Aqui atrás dos... Nossa, que batida seca. Aqui atrás dos quinta do Golf. Só pra ter um pouquinho mais de emoção. Pra gravação ficar um pouco maior também. Quem quiser saber um pouco dessa moto é aqui na Triumph Rio Preto. Sentido aqui Iguatemi. Vou colocar o endereço certinho na descrição aqui do vídeo pra vocês. Que moto gostosa de andar. A pedaleira subiu aqui no meu pé, hein? Só nos punta-taco, senão não para essa moto não.
Fazer um vídeo dela aqui, rapidão. Miguel, não me agride, por favor. Pessoal, essa moto aqui sai na faixa entre ela, a Tiger Sport e a Daytona é essa, desculpa, e a Trident, sai aí na faixa dos 50 a 60, 65 mil, se eu não tiver enganado. Fechou? Vou tirar uma fotinha, gravar um vídeo aqui rapidinho. Eu preciso voltar com a moto, tem gente pra andar. Não achei que ela esquentou tanto nesse trecho. Pedaleira estranha que fica enroscando aqui no meu pé.